Chama-se Keita Sugimoto, tem 26 anos e é jogador do Nagoya Grampus. Não fala outra língua para além do japonês, mas aventurou-se com toda a coragem. Está há alguns dias a treinar no Bessa com o plantel do Boa Vista, por iniciativa própria. 休みもあって、ヨーロッパでプレーしたいっていうのがあって、そのプレーの、きっかけっていうか、第一段階で、ポルトガルに来ました。Sugimoto termina contrato em dezembro de 2009. Por isso, quis vir para a Europa. A ideia é conhecer o futebol português e estabelecer contactos para o futuro. No Japão é profissional e representa uma das maiores equipas do país. Mas o avançado tem o sonho de experimentar o futebol português. やっぱりレベルとか考えても、日本のレベルよりやっぱり今のヨーロッパのレベルっていうのはすごい高く感じるし、そういう意味での、僕もヨーロッパでやりたいっていう夢があるんで、そういう意味での第一歩として、ポルトガルで、プレーして自分の幅を広げられたらなっていうふうには思ってここに来たんですけど。Sugimoto não é esquisito. Ainda não é internacional, mas diz que já participou no estágio da seleção japonesa. Mesmo assim, garante que em Portugal qualquer equipa lhe servia. Quando se fala de sonhos, a conversa é outra. そうですね、どこのチームでもやっぱり自分を向上できるチームでやりたいし、もちろん復帰とツートップを組めたら、それは最高なことだと、幸せなことだと思います。Ora, foi precisamente Hulk que convenceu Sugimoto a tentar o futebol português. Aliás, desde que Hulk veio para o Futebol Clube do Porto, o futebol português ganhou outra dimensão no Japão. やっぱり最近では復帰がポルトで活躍してるし、そういう意味で衛星でテレビでも見れるし、僕もポルトガルの試合はテレビで見たりしてるんで、そういう意味ではすごい、復帰が活躍してくれてるっていうのもあって、日本でもすごい話題になってます。すごい日本でプレーしてるときは、やっぱり他の選手が、日本の選手がレベルが同じようにはいかなくて、やっぱイライラして自分でプレーすることがすごい多かったんですけど、ポルトに来て、すごい他の選手と会って、自分のプレーが最大限に出されてると思うんで、そういう意味では今がすごいいい時なんじゃないかなと思います。A ideia de Sugimoto é seguir as pisadas do brasileiro que tanto admira. Não fala português, não fala inglês, mas diz que tem espírito aventureiro. Por isso, a adaptação não iria ser difícil. 食事はすごい日本と似てて、ご飯もあって、おかずもあって、朝も同じような感じで、すごい日本と似たような感じがあったんで、あまり困ることもなく、食べれたし、あとは、やっぱり、こういう歴史ある街並みっていうのが、すごい、歴史を感じさせる街並みがすごい好きです。Como está mesmo determinado a experimentar o futebol português, Sugimoto já trata do futuro. Acompanhado de um livro de português para japoneses, aprende as primeiras palavras. Boa sorte, boa noite, bom dia. Como bom japonês, no final, agradece. Obrigado. Muito obrigado.